Fala rapaziada, tudo bem com vocês? Aqui quem está falando é o Marshall, sejam bem-vindos de volta aqui a mais um vídeo do canal Marshall Gameplay, rapaziada. Vídeo de FIFA 2019, modo carreira, segunda temporada com a Internacional. Bora lá então, vem comigo logo após essa intro maravilhosa. Já vai deixando aquele like marotíssimo, se inscrevendo no canal se ainda não for inscrito e compartilhando o vídeo com todos os seus amigos para ajudar o crescimento do canal, beleza? Então bora lá para nossa central de transferências e vamos ver o que está acontecendo. Então é o seguinte, rapaziada, para você que não assistiu o episódio anterior do nosso modo carreira, vai lá e assiste que eu explico para vocês aí todas as nossas necessidades do time aqui, quem que a gente está precisando substituir e quem está chegando, quem já chegou e quem eu adicionei na lista. Hoje eu adicionei mais alguns jogadores aqui a pedidos dos inscritos, são eles o Son do Tottenham e o Davi Silva que vocês vêm me pedindo. Só que é o seguinte, rapaziada, o Davi Silva é meio campo. Mano, a gente tá cheio de meio campo no time. Eu quero trazer o cara, mas, meu, 33 anos, ele é fera demais. Mas nesse time da Internacional é besteira a gente gastar. Ele tem que ver, ó, se liga aqui. Ele tem uma... O valor de salário dele, cara, é de 34 milhões e 500 mil. A gente tem que desembolsar entre 32 e 45 milhões. Entendeu? Eu vou gastar quase metade da nossa verba num jogador, numa posição onde a gente tem muitos jogadores. Beleza? Então o Davi Silva, infelizmente, eu não vou trazer nesse vídeo. Não vou trazer nessa temporada, de repente, ó... Se a gente conseguir vencer a Série A e mudar de time, é uma excelente aquisição para o time, desde que a gente precise de meio campo, beleza? O Son, rapaziada, a gente tem lá o Perisic e tem lá também já o Sancho. Ele vale aqui, ó, de 55 milhões a 82 milhões. Cara, 82 milhões é 80% da verba que a gente tem, sendo que a gente está precisando de 3 jogadores para os outros 3 setores, entendeu? Também é inviável. Então, eu tô mostrando pra vocês aqui o Davi Silva e o Son e explicando pra vocês verem. Eu leio, eu escuto o que vocês falam. Tanto que a Internacional que foi campeã lá, cara, com pessoas ali, com jogadores ali que vocês indicaram, entendeu? Então, tipo, não vai ficar bravo aí, pô, mas você não contratou o cara. Não, não é questão de não querer contratar, é questão de que a gente tá precisando de outras 3 posições que não são... Lateral esquerdo, não é meia esquerda e ponta esquerda, a gente tá precisando do lado direito, a gente tá precisando de lateral, a gente tá precisando ali na meia direita para substituir jogadores que já saíram, beleza? Então vamos focar nisso daí, tá bom? Então vamos lá, ó. Alexander Arnold e o Odrosiola, que pode vir pra gente aí, a gente não tem relatório do olheiro. E o Militão, cara, a gente tem aqui, olha o valor do Militão, velho, olha a diferença dos jogadores, a gente... Tem que desembolsar aí no máximo 19 milhões, cara. Então, tipo, meu, 19 milhões é 20% da verba que a gente tem, tá ligado? E é um cara que, meu, 21 anos, tá no auge, o cara joga pra caramba e sobe muito de over. Só não vou propor a compra pelo Éder Militão tão já aqui, porque a gente tem outros 2 jogadores que eu quero ver aqui o over e quero ver valores também. Então eu vou avançar um pouquinho no tempo e vamos ver o que dá aqui, beleza? Com relação ao Vinícius Júnior, molecada, ele pega na ponta esquerda e pega na ponta direita. Então, de repente, vamos ver aqui o nosso lateral direito. De repente, a grana que sobrar, ele tem uma multa de 46 milhões. Mas não é totalmente descartável a contratação dele, já que a gente pode colocar ele ali na meia direita para fazer a função ali que o Keita Baldé fazia para a gente ali, beleza? Convite de torneio pré-temporada, molecada. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Vamos avançar aqui para os convites. Quem paga? Olha aqui, cara. Aqui no Brasil, mano, que legal, velho, olha lá, o Grêmio, porra, que da hora. Mas eu vou selecionar aqui, ó, a Copa da Ásia, que tá pagando mais, cara. Real Madrid, Chelsea, Atlético de Madrid, vai dar pra gente fazer uns jogos bem legais aí. E sem contar que tá pagando 12 milhões e 300, beleza? Então eu vou aceitar o convite de pré-temporada da Copa da Ásia. Então se liga aí, molecada, chegou aqui pelo pré-contrato também, ó, o Rabiot e chegou aqui o Cesc
Fábricas, beleza? Então vou deixar aqui pra vocês também, o Rabiot, ele vai entrar, cara. Eu não sei se eu coloco ele aqui, ó, vou colocar ele no lugar do Vecino, beleza? Você vê que ele tem aqui, ó, vou colocar o Vecino de novo em cima aqui pra vocês verem ali no gráfico, ó lá. Ele é um pouquinho mais defensivo ainda que o Vecino, só que compensação, ele tem mais finalização, mais ritmo, passe. Ele, o Rabiot ali, vai ser uma excelente aquisição aqui na nossa meio de campo defensivo aqui, beleza? E o Fábricas, a gente vai deixar ele aqui, colocar ele de vez em quando ali, fazendo ali a... o rodízio com os outros jogadores, beleza? Então, o Rabiot vai ser titular, over de 85, foi uma belíssima contratação. Vamos resolver agora a nossa lateral direita aqui, molecada. Então, vamos fazer o nosso primeiro joguinho aí, molecada. Enquanto não chega aí o relatório do olheiro dos nossos jogadores, vamos enfrentar aí o Real Madrid aqui pela Copa da Ásia. Vamos lá colocar aqui. Então, é o seguinte, molecada, para esse jogo a gente vai ter que alterar aqui, ó, o Icardi, ele tá na seleção, ele não vai poder jogar. Vamos colocar o Lautaro Martínez, vamos tirar ele daqui. O Vecino também tá, só que ele já não tava escalado. E o Pulisic, tá vendo? A gente não tem um jogador ali na altura do Pulisic, na altura do Keita Baldé, para fazer essa troca de jogadores. Por isso que eu tô falando para você, a gente precisa de um jogador ali. O Caramo, que é esse cara que tá aqui embaixo, ele tava emprestado e ele voltou. Mas o over dele é de 76, ele sobe bem de over, cara, mas 76 pra gente colocar no nosso time aqui, que é um time já campeão, com jogadores aí na faixa de 80 de over, ainda é baixo. Então eu vou colocar ele ali, vamos tirar o Pulisic aqui, que ele tá na seleção, vamos colocar qualquer jogador aqui no lugar dele. Na verdade, não vou colocar esse cara aqui não, mano, vamos colocar o Azamou aqui caso precise, beleza? E é assim que o time vai a campo. Mas volto a dizer para vocês, a gente precisa urgentemente de um cara para cobrir ali o Keita Baldé e um cara para ficar no lugar de Ambrosio ali, já que o Versálico também foi embora, beleza? Então bora lá para a partida, rapaziada, a partida contra o Real Madrid, a nossa primeira partida do ano. Vou jogar de uniforme número 1, eles também. A escalação vocês acabaram de ver aí, as nossas alterações. Lendários, 5 minutos, o tempo tá bom, bora pro jogo. Hoje começa a Copa Elite da Ásia. Torneio de pré-temporada é sempre legal de ver. Os times entram mais soltos em campo. Claro que a gente espera um bom jogo. Internacional e Real Madrid. E aí, Caioba, dá pra arriscar um palpite antes da bola rolar? Empate. Por quê? Porque eu acho que é um jogo com cara de empate. Será que vai ter marcação individual em cima desses dois aí? Tem que ter, que eles podem decidir o jogo a qualquer momento, Thiago. A marcação tem que ter atenção especial com eles, sim. Então bora lá, molecada, vamos cortar toda essa parada toda aqui, a entrada dos jogadores, tem ali, ó, Lautaro vai dar o pontapé inicial, rola a bola pro primeiro jogo da temporada da Internazionale, lembrando que o Rabiot é titular e tá aí já no campo fazendo a sua estreia, hein, molecada, vamos torcer para que ele consiga fazer uma boa partida pela Internazionale. Olha o bolão, Lautaro Martínez chegou batendo, tá lá o primeiro gol da Internazionale nessa nova temporada, e o gol é do mito Lautaro Martínez, molecada. Rabiot começou muito bem, cara, já fez duas roubadas de bola maravilhosas pra gente ali em 7 minutos, lançou essa bola ali, ó, pro Caramo, que mandou pro Nainggolan mandar pro Lautaro fazer o gol ali, molecada, golaço. Olha aí, Lautaro Martínez pega de primeira, manda lá no cantinho do gol do Real Madrid, fazendo 1-0 para a Internazionale. Final de primeiro tempo, rapaziada, 1-0 para a Internazionale aqui em cima do Real Madrid, molecada. A gente tá jogando bem pra caramba aqui, mano, estamos jogando bem pra caramba. É o seguinte, velho, Rabiot já fez aí a sua estreia, agora eu vou tirar o Handanovic e vou colocar o Lafon para fazer a sua estreia aí também. Vou dar aquela atrasadinha massa aqui no Nainggolan, molecada. Vamos colocar lá o João Mário no lugar do Brozovic aqui na Nainggolan. Vai para capitão do time aí, beleza? Vamos começar aí o segundo tempo. 1-0 para a Internazionale. Gol do Lautaro Martínez. Olha o João Mário fazendo a ligação rápida aqui com o Perisic. Perisic tentou trazer a bola para o meio. João Mário tá passando. A bola é para ele. Vai, João Mário. Vai, João Mário. Vai, João Mário. Que bolão do Perisic pro João Mário, caraca, moleque! Olha aí, rapaz!
Moraes. Sai o segundo gol aí da Internacional. Nossa, que tapa de qualidade do João Mário. Olha lá. Tapinha bonito de perna esquerda pro fundo do gol do Real Madrid. É 2-0 pra Internacional, hein, molecada. Mano do céu, não tem um jogo, né, cara? Não tem um jogo, cara. Todos os jogos tem uma bola que sobra pro cara chutar sozinho no meio da área, mano. Ê, FIFA. Ê, FIFA 19. Olha aí, molecada. Vamos dar uma olhada no gol? Olha que jogada sem graça, mano. Cruzamento. Olha ali, eu tirei. O cara tira pro meio da área, mano. Sobra no pé, né? Na verdade, eu não tirei a bola, eu dei um passe. Eu dei um passe pra ele finalizar. Ele finalizou bonito, o mérito foi dele. Mas a assistência foi minha. 2-1, molecada. Rola a bola, bora lá. Que reposição maravilhosa do Lafon, molecada. Vamos, meu irmão. Ah, mano, não é esse passe não, velho. Errou o passe ali. Mas não dá tempo de mais nada, molecada. Tá aí o nosso primeiro jogo da temporada que a gente consegue sair com uma vitória muito boa em cima do Real Madrid, rapaziada. 2-1 para Internacional em cima do Real Madrid. Olha que o Real Madrid não fez nada, hein, cara. Não fez nada, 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 mano. Tá ali, ó. Essas finalizações do Real Madrid aqui foi cada chute feio que não vai nem entrar na edição, mano. Não vai nem entrar. Se liga aí, ó. 9.0 foi aí a avaliação do Perisic, melhor jogador em campo. Bora para a segunda partida do vídeo aqui, rapaziada. Vamos jogar contra o Shandong, mano. Que é assim o nome do time. Vamos ver aqui, ó. Os caras, eu vou jogar de branco agora e eles vão jogar com o uniforme número 1, laranja, beleza? A escalação ainda é a mesma, rapaziada. Eu só vou fazer uma alteração rápida aqui e vou colocar o Sancho pra jogar hoje. Deixa ele jogar lá que ele tá querendo o jogo. E vou colocar também o Fábregas ainda não, mano. Eu vou colocar o De Vrij aqui, ó, no lugar do De Ligt pra ele dar uma descansada aqui. Na verdade, eu vou sim, cara. Vou colocar o Fábregas, vamos deixar o Nainggolan dar aquela descansada. Nainggolan entra aí no segundo tempo, beleza? Bora lá pro jogo. Eu esqueci de falar tudo, né, mano? Tá bom. Bora lá. Elite. Elite não, lendário. Tal. Bora, bora. É a Copa Elite da Ásia chegando para segunda. Vamos cortar tudo aí rapidaço, molecada. Primeiro tempo. Rola a bola é deles. Olha a bola pro Lautaro. O Sancho subiu, vai pegar essa bola. Dominou bonito, bateu pro gol. Tá lá, moleque, 3 minutos de jogo. Primeira bola do Sancho. Que golaço que ele domina a bola no peito, ajeitando bonito ali, bate de perna esquerda, mano. Que isso aí, Sancho? Que isso, meu irmão? Doido, rapaz, olha o bolão, que lançamento maravilhoso, dominou no peito, olha lá, bateu ali de perna esquerda, bola alta. Sancho Mito faz 1-0 já no início aqui para Internacional. Sancho, ai, a bola é nossa, a bola é nossa. Olha o Sancho, cheio de marra, hein, mano. Olha que bolão, o Brozovic deixou o Rabiot sozinho para bater pro fundo do gol. O Rabiot fazendo dele aqui pela Internacional, o primeiro gol do Rabiot com a camisa da Internacional, hein, molecada? Olha aí, recebeu, olha que bolão também, né? Recebeu livrinho e bateu no canto, bateu bonito, bola baixa e forte, bola difícil de ser defendida. Olha aí, mano, que isso, olha aí, o Lautaro Martínez passou ali dando um belo jump ali, rapaz. 2-0 para a Internacional, Rabiot e Sancho. Final de primeiro tempo, rapaziada. Belíssimo jogo da Internacional até aqui, 2-0. Vamos lá fazer algumas alterações aqui, molecada. Vou colocar o João Mário em campo, vou colocar o Nainggolan ali no lugar do Rabiot, no lugar do Caramon. Infelizmente, a gente não tem ninguém para colocar ali, precisamos acertar logo isso. Sancho, Lautaro, o restante todo mundo fica. O Perisic vai dar aquela descansada marota. Vamos começar aí o segundo tempo, rola a bola. 2-0 para a Inter. Subida do Nainggolan pro ataque. Olha lá quem tá aqui, é o D'Ambrosio. Abriu bonito. Caramon, tem o João Mário no meio. Nainggolan tá atrás. Recebeu, bateu na Nainggolan. Tá lá, moleque. É o terceiro gol da Internacional, rapaz. A Internacional insaciável não
para, mano. Não para com mais um gol ali. Uma jogada bem trabalhada ali. Olha ali o João Mário. Achou na Engolan. Mano, tinha um espaço pequeno, mas conseguiu o tiro. E que tiro. 3-0, molecada. Ô, louco. O Sancho fez uma belíssima jogada individual. João Mário recebeu. Voltou. Sancho, cruzamento. Olha lá, tira de lá a zaga, mano. Que jogada do Sancho. A bola ainda sobra. Internacional e Brozovic. Nossa, mãe do céu. Brozovic, meu Deus. Brozovic, meu Deus do céu, cara. Que isso, capita? Que isso? Caraca, moleque. Olha ali, o Sancho de novo. Ai, mano, eu apertei sem querer, cara. Mano, eu quero ver esse replay, velho. Eu tenho que ver esse replay. Que jogadaça, mano. Que jogadaça. Se liga aí, vou ocultar a parada aqui, ó. Se liga nessa batida aqui, ó, do Brozovic. Olha lá, mano. Que isso, meu amigo? Ah, meu Deus do céu. Depois dessa, tem até que parar de jogar, velho. Olha o João Mário, bonita bola, tentou na Engolan, a bola tá com ele, vai o Lautaro livre, vai o Lautaro, faz o seu, meu irmão, que goleada! Mano, não dá, né, velho? Quem chama o frame lá não é bom, né, mano, não adianta. Que goleada que a gente vai placando aqui, olha aí, na Engolan perdeu, recuperou, mandou a bola ali, o Lautaro fez o dele no cantinho, 5, mano, 5-0. Final de jogo, rapaziada. Que entubada, mano. Que entubada. 5-0. Não preciso nem falar nada quem foi melhor em campo, nem mostrar a estatística, né, mano? E pelo amor de Deus, jogamos bem pra caramba. Brozovic foi o jogador da partida, molecada. Molecada, é o seguinte, ó. Temos duas propostas aqui. O Piramonte, a gente tem aqui uma proposta. O Racing está interessado em encontrar esse jogador por empréstimo. Mano, por empréstimo. Opa, bati no microfone aqui, mano. Olha aí, que paulada. Você é louco, pareceu o chute do Brozovic lá, mano. Olha, eu não vou fazer empréstimo, mano. Eu não vou fazer por empréstimo. Não, vamos recusar a oferta. Se quiser, você vai ter que comprar o cara, velho. E o olha o Barcelona querendo o nosso Mito Skriniar aí. Oferta de 89 milhões, mano. Mas, ó, se liga aí. O valor dele tá entre 103 milhões e 150 milhões, mano. Você tá ligado? Tá valendo pra caramba. E eu vou recusar a oferta porque o Mito Skriniar é nosso titular absoluto. Não vamos vendê-lo. Molecada, saiu aqui o relatório do olheiro aqui, ó, do Trent Alexander-Arnold. Saiu o relatório do olheiro aqui do Alexander-Arnold, molecada. Ele tá com 80 de over jogando lá no West Ham, 20 aninhos. E se liga, o valor é bom, cara. 16 milhões e meio, a gente vai ter que desembolsar entre 19,5 e 28,5. Eu acredito que a gente chega aí nos 22, no máximo. Eu acredito que a gente consegue chegar nele aí. Porém, é o seguinte, ainda não saiu aqui... o relatório do Odrosiola, tá ligado? Então eu vou dar uma segurada aqui. Vamos ver que de repente o Odrosiola aqui pode ser que tenha um over. Pode ser não, eu acredito que ele vai estar com um over maior aqui na temporada que a gente tá. E de repente pode ser que compense mais. Vamos aguardar aí o relatório do olheiro e vamos lá pro terceiro jogo. Bora pra partida então, molecada. A gente vai jogar contra quem aqui? Como é que é o nome do time? Jogo contra o Guan. Opa, apertei o botão errado aqui, ó. Guan, eu acho que é o nome do time. Bora lá, eu vou jogar de uniforme alternativo. Jogamos uma com o principal, com o número 1, número 2 e agora alternativo. Eles vão jogar com o uniforme número 1, verdinho, bonito ali, ó. Time que vai a campo hoje é esse, lendário. 5 minutos, o tempo tá bom, bora lá. Vamos cortar lá, molecada, pro jogo não ficar, pro vídeo não ficar muito comprido. Rola a bola pro primeiro tempo, a bola é nossa, 0-0, vamos Inter. Já sai ligando rápido, contra-ataque, Caramo, vamos na Engolan. Belíssima bola, tem aqui o Lautaro, Lautaro Martínez, fez a jogada individual, saiu. Nossa, que paulada, que jogada do Lautaro, você já pensou se essa bola entra, meu irmão? Que isso, hein, Lautaro? Olha ali, fez a finta, abriu bonito, bateu de perna esquerda, bateu forte, defesaça do goleiro. Brozovic, a jogada vem saindo, Perisic lá na ponta, fez o corte, bonito, vai pro Lautaro, tem espaço na trave!
Na trave, a bolaça do Lautaro, mano. Que é isso, mano? Quase que no rebote aqui eu consegui pegar a bola com o Perisic, mas é tiro de meta. É ele que vai bater. Perisic, capricha, meu irmão. Vai, Perisic. Partiu, bateu. Nossa senhora, mano do céu. Passou isso aqui. Meu Deus do céu. Se liga aí, mano. Olha. Olha, mano do céu. Foi por pouco, velho. Foi por pouco. Olha a bola do Sancho pro Ambrosio. Vai, vai, vai. Nossa, mano. Vai, vai. Você tá sozinho, vai. Capricha. Capricha. Nossa senhora. O capricho não saiu tão no capricho, mas deu certo. Sobrou. Nossa, Brozovic do céu. Essa bola bate na trave e sai, mano. É mais uma bolada na trave. Se liga nesse chute do Brozovic, meus amigos. Que chute foi esse, velho? Vamos na Engolã. Olha o Nainggolan, vem trazendo bonita a bola. Vem trazendo, olha o Sancho. Deu arrancada ali no meio, a bola não passou, cara. A bola não chegou nele. E agora, molecada, pode ser agora o gol dos caras. Caramba, mano. 1-0, velho. Vamos perdendo aqui, cara. O que que tem aqui? Vamos tirar o... Vamos colocar o Longo ali, ó. No lugar do Lautaro Martínez, a substituição rápida. Olha que passe maravilhoso. Que finalização excelente, hein, molecada. 1-0 para os caras, não dá para acreditar que a gente está perdendo, mas a nossa situação tá tranquila aqui no grupo também, né, mano? Mas bora lá, bora lá, tem nada perdido ainda. Olha a jogada do Sancho, vem trazendo a jogada individual, tem espaço, bateu bonito, Sancho, Sancho, Sancho! Tá lá, moleque, golaço do Sancho numa jogada individual, hein, cara? Que isso, hein? Olha ali, passou pelo marcador, levou ali, ó, no corpo, cara. Pegou mais um, ele protegeu e bateu bonito no cantinho ali, empatando o jogo para Internacional. Será que dá tempo? Será que dá tempo? Vamos tentar pegar essa bola. Vai, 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 Nainggolan. Molecada, não deu tempo, mas tá bom, rapaziada. O empate, a gente tava perdendo ali, cara. Pensei que a gente ia sair com a derrota. O empate tá mais do que bom ali, mano. Jogamos bem pra caramba. Se liga aí, ó, 12 finalizações da Internacional, velho. 12 contra 5. Jogamos muito bem, mas infelizmente não foi suficiente para sairmos com a vitória. Rapaziada, é o seguinte, ó, temos aqui um lateral esquerdo de Marco. Ele tem aqui 21 anos, 66 de over. Não vamos utilizá-lo. O valor de mercado dele é de 860 mil a 1 milhão 250 mil. Estão oferecendo 1 milhão e 50 por ele. Eu vou aceitar essa oferta. E bora lá ver se ele aceita sair aí da Internacional também, né, mano? Temos mais duas ofertas aqui, molecada. Ferland Mendy, quem que tá querendo pegar ele aqui? O Tottenham, cara. Tottenham tá querendo levar o Ferland Mendy embora, mas não vai, cara. Vou recusar essa oferta aqui. O Ferland Mendy fica. E temos aqui também uma oferta aqui pelo Radu, molecada. O Radu, ele é um goleiro reserva com 22 anos e 68 de over. Estão ofertando aí 1 milhão e 100, ele vale até 1 milhão e 50 aqui, cara. Estão ofertando bem pra caramba, eu vou liberar porque a gente já tem dois goleiros. Vai que vai, fi, vai que vai. Se quiser, pode ir. Olha aí, molecada, mais uma ofertinha aqui pelo Manaj. Manaj, sei lá como é que se fala. Ele tem aqui, ó, 22 anos, 69 de over. O valor de mercado dele é de 1.250 a 1.800. Estão ofertando aqui 1.650, cara. Quem tá ofertando é o Cruzeiro? Acho que é. Cruzeiro Esporte Clube, é ele mesmo, ó lá. Tá ofertando aqui 1.650. Outro atacante que nós não vamos usar, eu também vou aceitar a proposta aí. Fica a critério dele querer sair ou não. E agora a última partida aqui deste vídeo maravilhoso com 4 partidas e só ali os melhores momentos. Jogar contra o Atlético de Madrid, molecada. Bora lá pra esse jogo que esse jogo vai ser top. Vamos ver aqui como é que... Vamos jogar com o uniforme número 1, eles vão jogar de uniforme número 1 também. E ó, pra você que tá perguntando, pô, mas cadê o Icardi, o Pulisic? Eles foram convocados para as seleções, estão jogando pelas suas seleções. Pulisic, Vecino e Icardi estão fora por causa disso, beleza? Bora lá pro jogo então, molecada. Bora lá pro jogo então, molecada. É o seguinte, lendário, 5 minutos, o tempo tá bom, o time é esse daí, bora pro jogo. Oh.
Já vou cortar aqui também pro vídeo não ficar tão longo, molecada. Afinal, são 4 jogos, né, cara? Bora pro jogo aí, ó. Lautaro dá o pontapé inicial. Vamos, Inter! Caramô fez a jogada com o Lautaro. Subiu na velocidade o Caramô. Olha aí. Olha o carrinho. É pênalti, moleque. Penalidade máxima marcada aqui para Internacional. O Caramô numa jogada de velocidade de linha de fundo. Adentrou a área aí e levou um carrinho criminoso. Criminoso, se liga só aí, ó, nas costas do jogador, só pegando o jogador da Internacional, molecada. Vamos colocar aqui, cara, nosso... Vamos ver aqui, ó. É, pênalti, 76, 76... Opa, peraí, ó. Cadê, cadê? É o 76, é o Perisic que vai bater, é o nosso jogador que tem mais qualidade pra bater pênalti. Partiu, bateu colocadinha no cantinho, tá lá, moleque! Perisic! Perisic comemora ali com o Rabiot o primeiro gol da Internacional, abrindo o placar de pênalti aqui contra o Atlético de Madrid. 1-0 para a Internacional, rapaziada. Ai, o Perisic tentou a jogada individual, foi desarmado, a bola sobrou com o Ferland Mendy. Bolão pro Perisic, evitou a saída de bola, cruzamento na área, Caramô tá lá. Meu Deus, olha o Nainggolan. Bola sobrou de Ambrósio. Tem aqui isso. Olha o Rabiot, dominou, bateu. Que golaço do Rabiot, meu Deus do céu. Rabiot do céu, meu irmão. Que fase é essa? Caraca, molecada. Rabiot chegou chegando na Internacional aqui, hein? Olha aí, caraca, mano do céu. Matou a coruja que dorme ali, cara. Dominou bonito. Rolou pra ele mesmo, só ajeitou ali, olha lá. Que paulada que o Rabiot acertou, mano. Final de primeiro tempo, rapaziada. 2-0 pra Internacional em cima do Atlético de Madrid aqui. Um belíssimo resultado até o momento, hein. Olha o Rabiot, cara, que jogada maravilhosa do Rabiot. Brigou no corpo. Nossa, achou o Nainggolan. Lautaro Martínez vem chegando, bate, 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 bate. Boa, moleque! Boa, moleque! A jogada individual do Rabiot. Sai aí o terceiro gol da Internacional. Lautaro Martínez tentou na primeira, a bola voltou para ele na segunda. Sem chance, o Nick deixa dele. Jogada do Rabiot e do Nainggolan. Olha aí, mano. Maravilha, molecada. 3-0 em cima do Atlético de Madrid, hein, cara? Rabiot roubou. Já ligou ali com o Di Ambrósio. Voltou para receber a jogada com o Lautaro Martínez na Nainggolan. Tem ali, era o Rabiot, a bola é para ele, bateu, bateu prensado, mano. Prensadaço, é escanteio para Internacional aqui, molecada. Vamos chamar o Nainggolan aqui, ó. Vamos fazer aquela jogada curtinha com a Internacional. Olha ali, Caramô recebeu para bater, bateu prensado. É mais um escanteio para Internacional aqui aos 70 minutos de jogo, rapaziada. Vai, Nainggolan. Sobe lá, meu irmão. Sobe lá. Isso. Olha a jogadinha. Vem pintando. Caramô. Nossa. Nossa. Mano. Na segunda tentativa. Que golaço é esse? Que qualidade, hein? Que qualidade na batida de bola do número 24 da Internacional aqui, Caramô. Jogada de escanteio curta, mesma jogada. Olha aí, ó, da Nainggolan. Rolou bonito, o Caramô dominou. Olha aí. Nossa, que tapinha de qualidade do Caramô fazendo aí. O quarto gol, cara. Goleada em cima da Internacional. Olha lá, em cima do Atlético de Madrid aqui, cara. Molecada, João Mário tá em campo e Gagliardini também, beleza? Fiz a substituição rápida aqui, por isso não mostrei. Se liga aí, o Griezmann na bola. Lautaro tá nela, tira De Ligt. Olha a bola, sobrou com o Caramô, já ligou ali com o João Mário que tá descansado. Mandou um bolão aqui pro Brozovic. Vai, volta lá em cima pro João Mário, isso. Olha o Caramô subindo. Vai, Caramô, você tá cansado, meu irmão. Arruma aí, vai, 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 vai. Olha aí. Ah, moleque, eu errei o passe, velho. Que bosta. Final de jogo, rapaziada. Que paulada que nós demos no Atlético de Madrid aqui, hein, mano. Eu não esperava esse resultado, não, mano. Não esperava, não. Jogamos pra caramba. Internacional jogou maravilhosamente bem. Nainggolan foi ali o jogador da partida. Se liga aí como nós
inutilizamos o ataque do Atlético de Madrid. Os caras fizeram duas finalizações e as duas pra fora, velho. As duas pra fora. E ficou assim a semifinal. Chelsea venceu aí o Real Madrid, molecada, por 2-1. A Internacional meteu uma ensacada no Atlético de Madrid aí por 4-0. Ou seja, a final vai ser aí no próximo vídeo contra o Chelsea. Para finalizar o vídeo também temos aqui, molecada, uma oferta de transferência pelo Palazzi, meio de campo da Internacional, meio campo e volante, 23 anos, 65 de over. E é o seguinte, mano, nós não vamos utilizá-los, como eu disse para vocês no início do vídeo, meio de campo a gente tem de monte aí. Então, 790 mil estão oferecendo, ele vale até 860, eu não vou nem negociar, eu vou aceitar a oferta e vou liberar o jogador caso ele queira ir, beleza? Molecada, é o seguinte, chegou aqui o relatório do olheiro do Odrosiola. É o seguinte, mano, o cara vale aí, ó, 21 milhões. Só que talvez tenhamos que oferecer entre 26 e 940 milhões. Cara, um valor que eu não estou disposto a pagar pelo Odrosiola. É o seguinte, ó, 23 anos, 82 de over. Mano, muito mais negócio, o Alexander Arnold aqui do West Ham, 20 anos, 80 de over, ou seja, com 23... ele pode já ter um over acima do Odrosiola e o valor dele é muito mais baixo. Então, eu vou propor a compra aqui. Na verdade, não. Na verdade, eu vou pedir para vocês. Quem que vocês acham que a gente deve trazer? Odrosiola ou Arnold aqui? Beleza? Fala para mim aí no vídeo. E é o seguinte, molecada. Para finalizar o vídeo aqui, ó, nós temos o relatório do olheiro aqui do Odrosiola. E é o seguinte, mano. O cara vale aqui, ó, 21 milhões. Talvez tenhamos que oferecer um valor de até 40 milhões e 200 para fechar com o cara. E é o seguinte, 23 anos, 82 de over, eu acho que tá baixo, já que o Alexander Arnold, ele tem 20 anos e já tem 80, cara. Então é o seguinte, o valor dele é muito mais baixo. Se liga aí. Até no máximo 28 milhões e 500, cara. Ou seja, 12 milhões a menos que o Odrosiola por 2 de over. Cara, eu vou ficar com o Alexander Arnold. Vamos propor agora aqui rapidaço para finalizar o vídeo que tá enorme. Então é o seguinte, molecada, ó, vamos lá, vamos começar tentando assim. O valor atual do cara é 16 milhões e 500. Eu vou oferecer 17 milhões e vamos ouvir o que, que eles têm a dizer aí. Tá, eles estão pedindo 23 milhões e 400. Eu vou fazer uma contra-oferta aqui, ó. Vamos ajustar esse valor aqui pra 20, mano. 20 milhões, opa! 20 milhões e a gente fecha. O que você acha aí, meu parceiro? Vamos fechar em 20, então? 20 conto? Tá, ele tá decidido, ele quer 23 milhões e 400. Rapaziada, eu vou aceitar porque é uma posição que a gente tá precisando e muito. Alexander Arnold está com um pé dentro aí do nosso clube, beleza? Já vamos negociar direto aqui rapidaço com o jogador também. Vamos ver aqui o que, que ele espera do clube, beleza? Vou dar um papel de importante pra ele aqui, já que ele será o nosso titular. Beleza, é isso que ele queria. Creio que seja a hora de falar de contrato. Ele quer um contrato de 4 anos. Eu vou aceitar o contrato de 4 anos. Vamos desconsiderar a multa. Ele quer aqui, ó, um salário de 33, luvas e bônus, cara. Então, beleza. Você tá querendo pra caramba, né, mano? Vamos fazer uma contra-oferta aqui. Eu vou remover o bônus e vou diminuir essa luva aqui, cara. Você é louco? 300... Opa! Errei aqui. Vamos diminuir essa luva aqui. 300 conto não dá não, velho. Eu vou baixar essa luva aqui pra 100 e vou... Eu vou enviar assim mesmo, vamos ver o que ele vai ouvir. Ah, beleza, ele tá querendo 36 de salário e a luva. Vamos aceitar essa bagaça aí e vamos fechar aí com o Alexander Arnold sendo aí o novo contratado da Internacional. Com isso, molecada, tá lá, Alexander Arnold chega aqui na Internacional ocupando a lateral direita. Então eu vou deixar pro próximo vídeo aqui, a gente tem que decidir urgente aí o nosso meia-direita, quem que a gente vai trazer pra substituir aí o Keita Balde e fazer o jogo junto com o Pulisic aí, beleza? Pra fazer o rodízio com o Pulisic. Eu vou deixar pra vocês decidirem aí nos comentários. Vamos focar na posição que a gente precisa, beleza? Não adianta ficar falando de atacante, ficar falando de meio campo que a gente já tem, mano. Meia-direita, eu quero indicações de meia-direita mito pra gente trazer aqui no próximo vídeo, beleza, molecada? Então, eu vou fechar o vídeo por aqui, espero que vocês tenham gostado. Like no vídeo, compartilha, se inscreve, um abraço, tchau! Cross
walk it, live like it, but you, I know it, you know.